Oi, oi, minhas ninas, sejam muito bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Como vocês viram aí no título, hoje eu vou estar gravando um spa day assim. É um spa day simples, né? Até porque não é tão completo assim. Vai ter coisas que eu vou fazer, vai ter coisas que não. Hoje, por exemplo, é quarta-feira, dia 20. Hoje eu tenho as unhas marcadas, gente, que tá mais de um mês sem fazer. Mais de um mês sem fazer essa daqui. Até quebrou, ó. Tá doendo um pouquinho, ela quebrou no meio todinha. E ó, já cresceu bastante. Tá um mês e pouco sem fazer manutenção. Aí hoje, dia 20, que é quarta, eu vou fazer as unhas. Amanhã, quinta-feira, eu vou fazer os cílios. Aí na sexta eu vou fazer o bronze. E na sexta mesmo, quando eu voltar do bronze, eu vou descolorir os pelinhos e fazer um skincare nessa pele que tá precisando. E esse vai ser basicamente o que eu vou fazer nesse spa day. A sobrancelha eu não vou fazer, porque ela já tá feita. Se eu não me engano, eu fiz ela semana passada. E o cabelo tá feito também. Pronto, acho que só isso que faltaria fazer, né? E vai ser esse o vídeo, gente. Eu espero muito que vocês gostem. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, que tá tendo vídeo toda terça, quinta e sábado, meio-dia. Me segue no Instagram e TikTok, são redes sociais que eu sou mais ativa. E já deixa muito, muito, muito like no vídeo pra poder me ajudar, tá bom? Então, gente, agora é 1h30 da tarde, eu tô fazendo almoço, né? Pra eu poder almoçar antes de ir. A minha unha tá marcada pra 3h da tarde. Aí eu vou lá fazer minhas unhas. Já até sei a decoração que eu vou fazer uma branquinha, gente. Ai, eu tô viciada em branco, acho que fica chiquezinho, sabe? Fica bem chique, assim, uma unha bem simples. E acho chique. Aí eu vou fazer uma decoração branquinha. Aí eu vou gravar um pouquinho lá pra vocês o processo, né, da manutenção. Amanhã nos cílios também eu vou gravar um pouquinho do processo, até porque é parceria com a minha amiga, né? A gente vai estar aí nessa parceria fixa, mas amanhã eu vou explicar direitinho pra vocês como é que vai funcionar junto com ela. E sexta tem um bronze, gente, que tô precisando. Eu fui pegar com biquíni, ó. Pra que eu fui fazer isso, cara? Mas enfim. E é isso, gente. Vai ser basicamente isso que eu vou fazer. E daqui a pouco, quando eu estiver indo fazer a unha, eu volto aqui pra gravar pra vocês. Já tô pronta, gente. Ignora a bagunça do quarto. Olha que eu arrumei esse quarto ontem, hein? Porque chegaram as encomendas ali, comprei a ração de porquinho, mas enfim. Já são 2h40 e pouco agora. Acho que é 2h40, sei lá. Aí eu já coloquei um lookzinho bem fresquinho, gente, porque tá muito calor aqui no Rio de Janeiro, graças a Deus, não tô reclamando. Amo esse calor. Aí eu deixei o cabelo solto mesmo, porque eu lavei ele ontem. E é isso, gente. Agora eu tô indo lá. O Abraão atrasou. Aí ele não vai conseguir me levar. Eu tô indo lá pro meu pai me levar. Mas enfim, já vou mostrar aqui, ó, a unha pra vocês. Que ela tá bem assim, ó. Como eu falei, ela tá bem grande. Tá vendo? Cresceu bastante. Que tá mais de um mês e pouco sem. E essa daqui, ó, quebrou, tá vendo? Tá doendo um pouquinho. Provavelmente ela vai tirar e vai colocar outro. Mas, ó, a unha tá assim o antes. E lembrando que eu vou fazer decoração branca também. Aí chegando lá, eu gravo um pouquinho do processo pra vocês. Ó, gente, já cheguei em casa e esse foi o resultado das unhas. Coloquei a decoração branquinha, gente, que eu amo decoração branca. Já até coloquei algumas outras cores, acho que eu coloquei já rosa e sei lá qual mais cor. Mas eu prefiro branquinho, gente, fica a coisa mais linda, super chiquezinha. Eu escolhi essa decoração aqui.
com pedrinhas. Eu amo coisa com pedrinha também. E ficou assim. Essa é a mão, gente, direita. Mas essa aqui, ó. Que é aquela... que foi a unha que eu mostrei pra vocês, que tava quebrada. Ela falou que se colocasse podia prejudicar e tal. Aí teve que ficar sem. Aí daqui a pouco eu vou... A Grazi tá vindo aqui e a gente vai colar a postiça. E fica assim, eu só vou colocar na próxima manutenção. Porque tem que crescer pra cair essa parte aqui, tá vendo? Aí essa mão ficou assim. Mas eu vou colocar o postiça e tudo certo. Aí ficou assim, gente. Coisinha mais linda no Uno. Super mamãozinho, ó. Pequenininha também. Bom dia, minhas meninas. Estou aqui já no dia seguinte, né? Ontem eu fiz as minhas unhas. Mostrei pra vocês, cadê? Fiz as unhas. Uma ficou sem, né? Infelizmente. Eu vou colar a postiça hoje, inclusive. Aí, hoje já estamos no dia seguinte. Hoje é dia 21, quinta-feira. E hoje eu vim aqui na Vanessa fazer meus cílios. Que eu sempre faço meus cílios com ela e minha sobrancelha também. Só que hoje eu só vou fazer os cílios mesmo. Ela trabalha, gente, fazendo sobrancelha, cílios. São várias técnicas de cílio. Volume brasileiro, fio, tufinho de seda. São várias técnicas. Eu vou deixar o arroba do Instagram dela aqui pra vocês irem lá acompanhar. Porque agora a gente fechou uma parceria fixa. Então eu vou estar sempre fazendo com meus cílios no tempo certinho, fazendo a manutenção certinho. E hoje eu vim colocar novamente. Eu já coloquei cílios com elas umas 4, 5 vezes. Só que sempre quando eu venho botar, eu vim sem nada, né? Porque eu não consigo fazer a manutenção em dia por preguiça. Aí vai caindo, eu vou tirando. Aí sempre quando eu venho fazer, eu sempre tenho que colocar tudo de novo. Mas agora a gente vai ficar fazendo certinho pra poder não cair tudo, né? Se eu não me engano, eu acho que é de 15 em 15 dias, ou de 20 em 20 dias. E hoje é dia 21, eu vou colocar volume brasileiro, gente, que é, assim, eu acho a técnica mais linda, sabe? Fica super natural. E é aqui o espacinho dela, ó. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês onde se localiza o espaço dela direitinho, tá bom? Mas quem for de Realengo vai logo notar. Ó, ali, tá vendo? É o atacadão de Realengo. É bem fácil de encontrar, mas aí depois eu mostro certinho o endereço pra vocês. E é isso, só pra dizer que essa parceria é fixa agora e conto muito com a ajuda de vocês em me seguir. E conforme eu for fazendo a manutenção, vocês vão ver que o trabalho dela é impecável e vocês vão querer fazer também, gente. Porque cuidando direitinho, dura bastante. Gente, já estou aqui. Vamos começar a fazer os cílios. A gente fez uma trendzinha lá pro Instagram. Vou deixar a roupa aqui pra vocês irem lá ver o videozinho que a gente fez, né? Daquela trendzinha dos papéis. E a gente vai começar a fazer aqui agora. Eu vou filmar, tentar filmar um pouquinho do procedimento pra vocês. A bonita aparecendo só com os cílios prontos que a gente tava fazendo. Acabou a luz. A gente tá aqui vendo como é que vai ser pra fazer o final do vídeo, mas ó. Gente, primeiro cílios, a coisa mais linda. A diferença que dá. Já não tô nem mais achando meu rosto feio. Mas meu rosto é cheio de mancha. Mas ó, a gente vai começar a fazer o outro agora. Voltei, gente. Hoje é sexta-feira, dia 22. E agora são 8h40 da manhã. Já acordei pra começar a me preparar pra ir pro bronze. E ontem eu fui fazer os cílios, né, gente? Olha só essa coisa aqui belíssima, gente. Fica a coisa mais linda. É, a gente fez o volume egípcio, né? A gente fez até uma trendzinha. Eu vou deixar o arroba aqui pra vocês irem lá ver qual videozinho a gente fez, qual trendzinha a gente fez.
e ficou lindo, gente. E as minhas seguidoras têm 20% de desconto na primeira colocação de volume brasileira, tá? Que é o volume que eu sempre coloco assim. Mas como a gente fez essa trendzinha, acabei escolhendo o volume egípcio. Aí eu fiz o egípcio. Mas eu sempre coloco o volume brasileiro. Aí minhas seguidoras têm 20% de desconto na primeira colocação. Aí vocês vão pagar apenas R$80 na primeira colocação do volume brasileiro. E ela é aqui de Realengo, gente. Ela trabalha atendendo naquela ruazinha do lado do Atacadão, aqui em Realengo. É porque eu esqueci o nome da rua agora, mas eu vou deixar o endereço certinho aqui pra vocês. E, ai, gente, ontem foi mal perrengue, acabou a luz. Lá a gente fazendo, acabou que a gente teve que se virar nos 30 pra finalizar o vídeo. Mas acabou que o resultado ficou incrível e o vídeo também, né? Aí ontem eu tinha que ter lavado meu cabelo também, né? Porque ontem era quinta-feira, eu faço o cronograma toda terça, quinta e sábado. E acabou que eu não consegui fazer, porque depois que meu namorado me buscou nos cílios, eu fiquei na rua com ele o tempo todo e a gente só voltou pra casa 9 horas da noite. Ou seja, eu fiquei de 10 da manhã até 9 da noite na rua. Aí não deu tempo. E até porque eu tinha acabado de fazer os cílios, eu não podia molhar os cílios, né? Ia acabar molhando. E eu tenho um bronzer também, ou seja, eu ia lavar o cabelo ontem e ia já suar o cabelo hoje de novo. Aí eu não sei o que que eu vou fazer. Porque, tipo, eu vou ter que lavar o cabelo hoje na sexta e teria que lavar o cabelo amanhã. Aí, provavelmente eu vou ter que lavar domingo. Porque se eu não lavar, meu cabelo vai ficar muito oleoso, né? Porque tá calor também, aí ele vai ficar mais oleoso ainda e mais rápido. Aí provavelmente eu vou ter que lavar domingo. E domingo eu tenho que sair. Então, assim, eu tô um pouquinho desesperada, entendeu? Porque pra eu poder finalizar ele do jeitinho, assim, que ele tem que ficar bonitinho, liso, demora um pouquinho. Mas, enfim. Hoje eu tenho um bronze. É uma parceria nova com a Fanny Bronze. Não é bronze de máquina. É bronze no sol normal. E tem piscina, gente. Ela já falou pra eu levar meu biquizinho. Biquizinho, não. Ela já falou pra eu levar meu biquíni pra eu poder entrar na piscina. Ai, gente, adoro um calor desse. Aí eu já deixei tudo pronto ontem, porque eu sempre esqueço alguma coisa quando eu vou guardar as coisas assim na hora. Aí eu tô levando uma mochilinha e já separei o que eu vou levar. Vou mostrar pra vocês. Agora são 8h40, né? Falei pra vocês. E vou ver se eu como alguma coisa pra não passar mal lá. Se bem que quando eu ia pegar sol aqui em casa, eu não comia nada. Mas eu vou mostrar pra vocês o que que eu vou levar. E o que que eu vou comer. Gente, ignora minha unha, tá? Eu tava aqui falando assim e tô sem unha. Eu fiz a minha unha quarta-feira e era pra eu ter colado, né, a unha postiça. Mas a gente esqueceu, eu vou tentar colar hoje. Eu tenho que colar até domingo, né? Que domingo é o dia que eu vou sair. Aí eu tenho que colar até domingo. Ai, gente, mas ficou uma coisa mais linda, eu sei. Enfim, vou mostrar agora o que que eu vou levar. Ó, gente, eu vou com esse topzinho aqui, né? Porque sempre pede pra gente ir com uma roupa mais fresquinha, que não seja tão apertada. Aí eu vou colocar esse topzinho aqui, que ele é um top, tomara que caia. E vou colocar esse shortzinho aqui também. É um shortinho jeans normal que eu fico em casa. E eu vou levar essa mochila aqui, que eu peguei emprestada com a Grazi. Porque eu tô sem mochila. E a minha bolsa que eu levo, assim, de praia, ela é muito pequenininha. E a toalha já ocupa tudo. Aí eu peguei essa bolsa emprestada com ela. Aí eu vou mostrar o que eu vou levar. Ó, gente, eu vou levar esse biquíni aqui. Eu ia levar o laranja, né? Mas o laranja, ele esconde muita marquinha. Aí como eu comprei esse aqui recentemente, aí esse aqui mostra mais, eu vou levar esse aqui pra poder entrar na piscina também. Aí eu tô levando esse hidratante aqui, porque é o único que eu tenho no momento. Aí eu tô levando ele pra poder passar depois. Tô levando esse óculos aqui. Tô levando esse gloss. Se bem que ele nem hidrata muito a boca, mas é o único que eu tenho também. Aí eu tô levando presilha de cabelo, tô levando uma escova, uma garrafinha d'água e aqui tá a toalha. Aí eu acho que eu vou pegar só mais um boné pra poder ficar lá com boné, né, pra cobrir o rosto e pronto. Mas é basicamente isso que eu vou levar. Pronto, gente, olha só o estado desse cabelo. Nem sujo ele tá, pra falar a verdade, né, mas tem que lavar. Mas ele já tá bagunçado mesmo. Eu estou aqui comendo meu pãozinho, com meu cafezinho. A mochila já tá ali pronta, só tem que colocar água na garrafinha. E também já tô com o look no corpo, né? Gente, acho que eu vou levar isso pra me esculachar. Porque tá vendo a marca do biquíni e a marca da fita. Mas isso aqui sai rapidinho. Ai, mas por que que eu vou fazer isso? Tô aqui comendo forçado, porque eu nem sou de comer de manhã. Mas tem que comer. Quando eu estiver indo pro bronze, eu falo pra vocês, né? Mostro lá a rua também. É quem era também.
Daniele. Oi. Oi, gente. Me sigam no Instagram. Gente, a gente é blogueira do mesmo bairro. A gente tá se conhecendo agora. Isso aí. Bairro vizinho. A gente tá se conhecendo agora. O bronze. Bem íntimas. Mas é assim, desse jeito. Gente, ela vai focar no YouTube agora. Vou ajudar ela e vocês vão lá seguir. Tá? Que ela vai começar a gravar vlog. Por livre espontânea pressão. Gente, eu estou indo embora. Estou aqui para a primeira sessão, ficou maravilhosa. Semana que vem já estou aqui para fazer minha segunda sessão. E eu vou deixar o endereço certinho aqui para vocês, tá? Fica aqui na Rua Helena, próxima rua da Capitão Teixeira. Vou deixar o endereço certinho para vocês. Cheguei em casa, gente. Olha só meu rosto vermelhinho. Caralho, eu amo essa vibe. Ó, a marquinha até que ficou bem forte. Eu olhando assim, tipo, para mim mesma parece que tá fraca. Mas até que ela tá bem forte, tá vendo? Embaixo tá mais forte ainda, porque embaixo... eu tava com a fita, né? Tanto em cima quanto embaixo. Mas em cima tava saindo muito mais rápido. Aí embaixo ficou mais forte, né? Porque ainda tava mais um pouco. Cheguei agora lá, eu só molhei o cabelo, gente. Hoje é sexta-feira, era pra eu ter lavado o cabelo ontem, mas fiquei o dia todo fora. Só cheguei 9 horas da noite. Aí deixei pra fazer hoje mesmo, até porque tinha bronze e ia suar. Aí deixei pra lavar hoje. Aí provavelmente vou ter que lavar domingo, né? Porque teria que lavar amanhã de novo. Ia ter seguinte sábado, mas enfim. Aí cheguei agora são 4:15 da tarde, o que eu vou fazer? Eu vou lavar meu cabelo. E o que eu ia fazer, gente? Quando eu chegasse do bronze, eu ia comprar as coisas pra descolorir os pelinhos. Mas aproveitei que lá ela já descoloria, aí eu fui e descolori lá mesmo, né? Mostrei o resultado pra vocês, tá bem lourinho. Aí o que eu vou fazer agora? Aqui em casa eu só vou fazer o cronograma, né? Lavar o cabelo e fazer o cronograma. E vou fazer um skincare também, né? Ó, o cílios tá aqui, eu tenho que pentear só. Mas os cílios eu molhei no tempo certinho, depois de 24 horas. E agora eu vou vir com um pré-poo, que eu vou usar esse aqui da Yamasterol, que eu tô usando agora bastante ele, pra poder lavar o cabelo, né? Aí eu vou passar e vou deixar agindo 15 minutos. E depois eu tomo banho. Hoje eu vou fazer a terceira etapa do cronograma, que é a hidratação. Aí depois... eu vou parar de usar esse cronograma da Fashion Gold, que eu vou usar um outro cronograma que eu vou testar aqui junto com vocês, que no caso foi uma das comprinhas que eu fiz, né? Que também vai sair vídeo das comprinhas aqui no canal. Aí eu vou testar o cronograma junto com vocês. Aí depois eu volto pro cronograma normal da Fashion Gold. Pronto, gente, já apliquei o pré-poo, agora eu vou deixar agindo 15 minutos. E quando bater o tempo, eu vou tomar o banho, né? Aí eu lavo certinho e faço o cronograma, que é a etapa de hidratação. Gente, já tô aqui no banheiro, vou tirar não, né? Vou umedecer agora o cabelo pra gente vir aplicando o shampoo. Falei tirar errado. Gente, eu tô arrumando esse vermelhinho aqui, cara. Ai, que coisa mais linda. Aí, a marquinha também, ó, na segunda sessão já vai ficar, ó... um brinco. Aí agora eu vou umedecer o cabelo e vim com shampoo.
Gente, já lavei o cabelo com shampoo duas vezes, né? Porque eu sempre lavo o cabelo duas vezes com shampoo pra ter certeza de que limpou bem. Aí agora eu vou vir dividindo o cabelo no meio. Vou tirar todo o excesso de água com a toalha também, pra ter certeza de que a hidratação vai penetrar bem nos fios. E a etapa que eu vou usar, gente, é essa daqui, ó. Essa é a etapa 3, né? Que é a hidratação do cronograma da Fashion Gold. Um pouquinho. Ó, gente, já enluvei o cabelo, né? Passei a hidratação, desembaracei. Já enluvei também, pra poder ter certeza de que os fios vão ficar bem hidratados. Aí agora eu vou prender e vou deixar agindo 5 minutos, né? Porque os outros 5 minutos eu passo luvando. Aí agora eu vou deixar agindo 5 minutinhos e vou tomar meu banho normalmente. Ó, gente, já enxaguei a hidratação. Aí agora eu vou passar o condicionador. Bem rapidinho, porque não sei se vocês estão percebendo. Tá começando a escurecer. Aí possa ser que a iluminação fique ruim. Aí eu vou finalizar com o condicionador agora. E pronto.
Gente, então, ignore a iluminação, porque eu estou gravando com a câmera traseira por conta do flash, porque se eu tiver que ligar ring light, vai ter que ligar a extensão. Enfim, vocês sabem que eu estou péssima com ring light, né, gente? Esse cabelo tá tão macio e cheiroso. Aí o que que eu vou fazer agora? Eu vou passar o protetor térmico junto com, no caso, esse livinho aqui, né? Junto com, meu Deus, qual é o nome disso aqui? O reparador de pontas, tá? Porque tem bastante gente usando, eu gostei e tô usando também. Aí eu vou passar um pouquinho do protetor térmico, um pouquinho do reparador de pontas e vou secar o meu cabelo. Só que eu não vou secar ele agora, eu vou passar o protetor térmico junto com o óleozinho e vou fazer algumas coisas que eu tenho pra fazer aqui e depois eu vou secar. Só que eu já vou finalizar esse vídeo por agora, depois que eu acabar isso aqui, porque eu ainda tenho que editar pra mandar pra vocês amanhã, no caso sábado, né, que é quando vocês estão assistindo esse vídeo. Então, eu tenho que terminar agora, porque se eu deixar até secar, mostrar o resultado dele seco, vai demorar muito. Aí, como vocês já sabem quando ele fica seco mesmo, aí eu vou finalizar por agora. Ó, já passei o protetor térmico e o reparador de pontas, né, que eu misturo os dois. Aí agora eu vou pentear ele e pronto, gente, o cabelo já está lavado, hidratado. Só não tá finalizado, né, mas tá lavado e hidratado. Agora eu vou deixar ele secando naturalmente enquanto eu termino de fazer as coisas que tem que fazer aqui em casa e depois eu seco, mas eu já vou ter que finalizar esse vídeo. E esse foi o spa day, gente. As unhas estão feitas. Essa daqui eu vou ter que colar a postiça, porque eu não vou poder colocar alongamento nela agora, porque ela tem que sarar, né? Tem que crescer, cair, pra depois colocar. Eu vou colocar a postiça só pra poder sair no domingo direitinho, né? Não sair assim. Fiz as unhas, fiz os cílios, hidratei o cabelo, né? Fiz o cronograma e fiz as marquinhas. E, gente, skincare. Tem que fazer o skincare. Já ia me esquecer, né? Essa pele tá precisando. É porque eu tô tão coisa em finalizar o vídeo logo pra poder dar tempo de enviar pra vocês amanhã que eu esqueci. Então vamos pro skincare. Gente, então, tinha esquecido do skincare, né? Mas não tem como deixar de lado porque essa pele tá precisando. Eu tenho notado minha pele com muita manchinha, né? Porque eu não tenho rotina de skincare. Eu só faço quando, assim, ela tá necessitando. E ela tá necessitando, então vamos fazer, tá? O que que eu vou fazer, gente? Eu vou limpar minha pele com água micelar. Aí eu vou vir fazendo essa máscara aqui de pepino, que eu gosto bastante dela. Então eu vou aplicar ela primeiro. E depois eu vou aplicar a máscara de argila, tá? Na minha cabeça vai funcionar, porque eu sempre faço uma ou outra, mas eu quero fazer as duas, porque na minha cabeça vai funcionar. Aí eu vou começar limpando a minha pele com água, sei lá, porque eu não tô com sabonete facial. Eu tava lavando o meu rosto com shampoo neutro, shampoo de cabelo normal, só que neutro. Mas tô com preguiça agora. Aí eu vou vir com a água micelar, só limpando bem. Até porque eu acho que a água micelar e o algodão limpa mais do que lavando com a folha e o sabonete. Ó, gente, tá bem sujo, tá vendo? Isso é suor, porque nem maquiagem eu passei. Aí agora eu vou esperar secar e venho aplicando a máscara de pepino. Ó, gente, já secou. Aí deixa eu colocar o cabelo pra trás da orelha de novo. Agora eu vou vir passando a máscara. Ela tá acabando, mas acho que dá pra aplicar no rosto todo. Ai, gente, essa máscara aqui eu acho a melhor que tem. Eu já testei aquela de ouro, mas eu não vi tanta diferença assim na pele. Essa aqui de pepino, eu acho que ela deixa a pele bem, bem macia, bem lisinha, sabe? Aí eu gosto bastante dela. Ó, gente, já apliquei em tudo. Aí agora eu vou esperar secar. Tem que esperar secar 100%, porque ela é de puxar. Aí tem que esperar secar 100%.
E é de 20 a 30 minutos que ela vai secar. Aí, enquanto isso, eu vou fazendo as outras coisas aqui que tem que fazer. Aí, quando for hora de tirar, eu venho aqui e tiro pra gente aplicar a argila verde. Voltei, gente. Eu vou começar a tirar essa máscara. Eu não sei quanto tempo ficou, mas eu fiquei até ela secar. Ó, gente, já dá uma total diferença na pele. Aí já tirei, ó. Aí o que que eu vou fazer agora? Eu vou... Ó, gente, meu cabelo tá secando aqui naturalmente. Nem tive tempo de secar ele no secador ainda. Ele já tá quase 100% seco. Aí como eu não vou fazer sair nem nada hoje, vou deixar ele assim mesmo e amanhã eu finalizo ele. Gente, geralmente eu faço argila com soro, só que eu tô sem soro aqui. Aí eu vou fazer com água mesmo. Aí eu coloquei um pouquinho de água no potinho e vou vir com o pincelzinho misturando. Calma aí que eu perdi o pincel. Ó, gente, já preparei aqui a argila. Eu nunca acerto o ponto da argila, tá? Então se ela tiver muito grossa, muito aguada, não sei. Acho que ela tá muito aguada, né? Ó, gente, pronto, já apliquei a argila. Aí quando ela estiver começando a secar, eu pego e tiro, né? Porque não pode deixar secar 100%, tem isso. Eu tô seguindo o que o povo falou e o que minha amiga falou também. Aí quando ela estiver começando a secar, eu venho e retiro ela com a água e a gente finaliza esse skincare com os hidratantes. Ó, gente, voltei, já tirei a argila. É, ficou menos de 10 minutos, gente, porque a argila seca bem rapidinho. Aí agora eu vou pentear os meus cílios, né, porque eu lavei ele no banho, eu lavo com shampoo neutro, faço bastante espuma, venho com um pincelzinho e venho esfregando. Aí do fora do banho eu só penteio assim, e é assim que eu mantenho meus cílios, gente. Lavo ele com sabonete neutro, né, no caso a espuma, pra não passar direto o sabonete nos cílios. Eu faço a espuma primeiro e depois eu venho lavando ele. E fico só penteando assim, ó. Principalmente depois da maquiagem, gente. É principal, assim, é você lavar ele, né? Aí agora eu vou vir com esse hidratantezinho aqui, ó, da Avon. Que eu gosto de usar ele na make também. Só que ele é próprio pra skincare, né? Gente, eu ainda não ajeitei essa unha, mas eu vou ajeitar, tá? A Grazi vai vir aqui daqui a pouco ajeitar pra mim. Ó, gente, pele hidratada já dá uma grande diferença, né? Volta um pouquinho o vídeo antes do skincare, antes de eu começar o skincare. E olha a minha pele agora, já dá uma grande diferença. E olha que eu nem fiz esfoliação, hein? Tinha que fazer, inclusive. Mas nem fiz. E agora sim a gente terminou esse espadeio, gente. Meu cabelo, eu não vou finalizar ele hoje, eu vou deixar ele do jeito que tá. Né, vocês sabem que o meu cabelo, depois da segunda aplicação da progressiva, ele alisou totalmente aqui na parte de trás.
tá completamente liso aqui. Só que na parte da frente ainda fica com esse volume meio crespo aqui, tá vendo? Aí eu tenho que finalizar com o secador e passar o secador nessa parte aqui da frente, secador chapinha. Mas é a única parte do cabelo também, porque de resto ele tá liso e sem volume, é só essa parte da frente mesmo. Mas eu não vou fazer isso hoje. Mas esse foi o vídeo, gente, esse foi o Spa Day, né? Fiz as minhas unhas, fiz meus cílios, meu bronze, hidratei meu cabelo, cuidei do meu rosto. E assim, gente, vocês viram que não foi um Spa Day completo, né? Faltou coisa pra fazer, mas são coisas que, tipo assim, eu necessitava fazer, né? E já fez total diferença pra mim, já me sinto muito melhor, minha autoestima já tá assim, outra coisa, entendeu? Então, uma coisa ou outra, é porque eu tô olhando pro espelho. Então, assim, uma coisa ou outra, ai, você quer fazer as unhas? Mulher, paga as suas unhas, não fica se preocupando, ai, não quero gastar dinheiro com isso, é pra você, minha menina. Entendeu? É pra você, não é pra, tipo, besteira, pra você se sentir melhor, pra você se sentir bonita. Se você gosta de fazer um bronze, gosta de colocar uns cílios, faz, entendeu? Ninguém vai fazer por você, além de você, então você vai lá, vai se cuidar, não tem problema, não tem como pagar. Faz o seu skincare em casa, faz o seu cabelo em casa, faz o seu bronze em casa. Só faça pra você se sentir melhor com você mesma, tá bom? Porque, gente, cílios, bronze, unha, cabelo, isso são coisas essenciais pra mulher se sentir bem, se sentir bonita, entendeu? Então, assim, para de arranjar desculpa, faz com o que você tem em casa. Se você tem dinheiro, vai fazer na rua. Se não tem, faz em casa. Dá no mesmo, só faz, gente. Pra porque você aqui, fazer essas coisas, tirar um tempo você mesma pra se cuidar, é ótimo. Só de você estar ali se cuidando, já tá melhorando muito. E foi esse o vídeo, gente, esse foi o Spa Day, espero que vocês tenham gostado. Espero também que vocês tenham feito esse spa junto comigo. Se você não fez, já aproveita e vai fazer agora quando esse vídeo acabar, tá bom? E é isso, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, que tá tendo vídeo toda terça, quinta e sábado, meio-dia. Me segue no Instagram, TikTok, se você acha que eu sou mais ativa. E já deixa muito, muito, muito like no vídeo pra poder me ajudar, tá bom? E pode deixar que quando eu for fazer a manutenção dos cílios e a segunda sessão do bronze, eu vou gravar tudinho pra vocês. Beijo e até o próximo vídeo, tchau!